Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. É um prazer ter vocês aqui com a gente, ainda que nessa situação remota. A gente fica muito feliz de poder participar com vocês e continuar essa parceria com os nossos clientes queridos. E agradeço muito porque vocês puderam tanto se inscrever como entrar aqui. Já temos muitos participantes, vamos ver, mais de 100 participantes agora. Então, nós vamos falar aqui das questões trabalhistas e previdenciárias que vieram com a Covid-19. A gente sabe muito bem que o custo de folha das empresas é um custo muito alto, se não é o maior custo das empresas hoje, é um dos maiores. E por isso a gente sempre teve esse cuidado de tratar com vocês das questões, das minúcias, de dar ideias, de buscar caminhos, porque a gente sabe o quanto isso impacta na vida das empresas. Hoje em dia, muito mais, né? O que a gente está tentando agora é manter as empresas funcionando, ajudar que as empresas se mantenham funcionando e ajudar que as empresas, principalmente, mantenham os empregos, que é o que a gente precisa no nosso país agora. Então, a gente está, assim, bem feliz de conseguir bater esse papo com vocês aqui. É, de verdade, vai ser um bate-papo de novo, como a gente sempre faz lá no escritório. Quem nos conhece sabe que a gente é super aberto a questões, a trazer novas alternativas para vocês. Então, entendam isso como um bate-papo, tá? Nós temos aqui o prazer de participar com vocês, então, para tentar esclarecer um pouquinho das normas que vieram com a Covid-19 relativas a direito do trabalho e direito previdenciário. Então, todas as normas e saídas que a empresa tem para tentar minimizar um pouco o impacto da crise, tanto na parte trabalhista como na previdenciária. É, nós teremos aqui falando eu, Mariana Vito, que sou sócia do Tributário e do Compensation, Trícia Oliveira, minha querida sócia do Trabalhista e também do Compensation, e nossos queridos Luciana Souza e Paulo Carvalho, ambos associados sêniores do grupo tributário e do grupo de Compensation. Então, a gente fez aqui um resumo para vocês, para tentar esclarecer um pouquinho o que está acontecendo agora e tentar trazer algumas saídas para que vocês consigam, no meio dessa bagunça toda, se organizar e manter a relação de emprego aí nas suas empresas. É, a nossa agenda, ela vai trazer os seguintes pontos. Vamos ver se ela aparece aqui na tela para vocês, porque, né, quem sabe faz ao vivo, né? Então vamos lá. Apareceu? Alguém vê a agenda? Me dá um joinha aí. A agenda, ótimo. A nossa agenda, primeiro, é quem vai falar. A gente vai falar da medida provisória 927, que ela regulamenta várias implementações de teletrabalho, antecipação de férias, bem como toda aquela questão de antecipação de feriado, implementação de banco de horas e, principalmente, recolhimento de FGTS, postergação, etc. Depois nós vamos falar da medida provisória 936 sobre redução de salário, redução de jornada, suspensão e todos os impactos previdenciários dessa medida. Na sequência, nós vamos falar de mais uma medida provisória, a 932, que fala da redução de 50% das alíquotas do sistema S e questões previdenciárias também. Depois nós vamos tratar das portarias 139 e 150, que falam das obrigações acessórias. E por fim, nós vamos tratar de alguns projetos de lei que estão na Câmara e no Senado e das novidades da semana, e as novidades são tantas que não dá nem tempo da gente colocar aqui, mas a gente vai falar de bastante coisa. Nós pretendemos encerrar por volta de meio-dia 20, meio-dia 25, e a gente está à disposição para ouvir perguntas de vocês. Se vocês tiverem perguntas, a gente pede que coloque nesse ícone Q&A para que a gente possa ler e tentar responder durante o seminário. Se a gente não conseguir, a gente está à disposição. Por favor, nos mande seus e-mails, nos liguem, a gente está trabalhando full time, então fiquem à vontade, mas a gente vai tentar responder. A gente já recebeu algumas perguntas de vocês que a gente vai tentar cobrir durante a apresentação, mas nesse momento, se tiverem perguntas novas, vocês podem colocar no Q&A, por favor. Não coloquem no chat, coloquem as perguntas no Q&A, tá? É, por enquanto é só, a gente vai batendo papo aqui no meio desse seminário. Espero que todos estejam bem, com saúde. Espero que suas famílias estejam bem também e que a gente esteja usando esse tempo para não só
se aperfeiçoar um pouco mais no trabalho, como se aperfeiçoar um pouco mais na vida, ter reflexões sobre tudo isso que a gente está passando. Então, agradeço a presença de vocês e vou abrir aqui, então, para a primeira palestrante, que é a minha querida Trícia, que ela vai falar da MP927. Trícia, pode começar. Beijos. Obrigada, Mari. É um prazer estar de novo com vocês, assim, me habituando com essa situação meio esquisita de estar falando sem estar vendo ninguém, assim, me vejo, é muito estranho, mas é muito legal estar podendo falar com vocês e a gente está mantendo esse contato e falar de um tema que vem acordando a gente no meio da madrugada, porque todas essas MPs, elas foram editadas literalmente da noite para o dia. Então, a gente teve que ir se adaptando e aprendendo, e veio a MP, veio a revogação, enfim, o fato é que, com tudo que veio acontecendo e o governo civil imposto, né, a necessidade de decretar o estado de calamidade, e depois disso, todos os impactos que a gente sofreu em razão disso, todo mundo em casa, as empresas fechando. E para minimizar esses impactos do isolamento social, veio a primeira medida provisória, que é a 927, para tratar de assuntos trabalhistas, flexibilizar um pouco as relações de trabalho para justamente evitar essas demissões, o fechamento de empresa. A própria MP, ela já vem dizendo: olha, a MP eu estou vindo aqui para a gente manter o emprego. A intenção é flexibilizar para que o empregador tenha a possibilidade de adotar medidas diretamente com o empregado, evitando que maiores burocracias e que sejam tomadas decisões mais rápidas. Claro que no Brasil as coisas nunca acontecem como esperado, mas a gente vai se virando, né? Então, já prevendo todas as questões que poderiam surgir com a própria MP, com as regras, e sabendo que o fato de, no ambiente de direito coletivo que a gente vive, onde tem a representação sindical obrigatória, a MP já trouxe dentro dela questões processuais, mais ou menos, que a gente pode dizer, para falar: olha, a MP, ela vem para preservar o emprego. Portanto, o ajuste individual, ele vai prevalecer sobre qualquer outra norma, inclusive instrumentos coletivos e lei ordinária, mesmo as que não sejam as trabalhistas. E aí entra a Mariana e o Paulo e a Lu, que mesmo não sendo trabalhista vai ter impacto na previdenciária, na tributária. A única exceção que a medida provisória faz é com relação à Constituição. Perdão. O intuito foi, desde o início, evitar esses debates de conflito de norma, prevalência da primazia da norma mais favorável ao trabalhador, se outras no se as normas firmadas, se acordos coletivos firmados após a MP para regular as relações trabalhistas devem prevalecer. Então, ela já veio endereçando essas questões, e o que a gente tem que ter em mente quando a gente analisar essa MP é que as normas da MP vão se sobrepor às regras da CLT. Não é com relação ao conteúdo de um acordo coletivo ou não, ela se sobrepõe sobre as leis ordinárias. Até porque a gente está vivendo um estado de emergência, de força maior. A própria MP, ela vem reconhecendo isso, né? E ela é uma regra de exceção. Então, portanto, sendo uma regra de exceção, ela, a nosso ver, vai sempre prevalecer. E quais são essas regras que devem prevalecer na MP 927, né? Que são relacionadas às regras de teletrabalho, de antecipação de férias individuais e férias coletivas, do aproveitamento e antecipação de feriados, relacionado ao banco de horas trazido pela MP, suspensão das exigências administrativas e segurança e saúde do trabalho, e o diferimento no recolhimento do FGTS.
Com relação ao teletrabalho, que é trazido com a MP, a gente tem uma confusão, na verdade, proposital, ao meu ver, da MP, porque ele insere todo mundo no mesmo balaio, né? Porque a gente sabe que home office é uma coisa e teletrabalho é outra coisa. O home office é aquele sistema em que você trabalha de casa, eventualmente. E o teletrabalho é aquele home office, né? Aquele trabalho à distância que a gente faz preponderantemente. Ou seja, eu sou contratado para trabalhar numa empresa, eu tenho determinada atividade que eu vou fazer nessa empresa, mas eu não faço na empresa, eu faço em qualquer outro lugar. Para isso, eu tenho um contrato específico endereçando essas questões e, inclusive, sou isento de controle de jornada. O home office não muda o regime de contratação do trabalhador, né? Se o trabalhador é sujeito a controle de jornada, ele vai continuar sendo sujeito a controle de jornada. E aí, a MP, como todo mundo agora vai preponderantemente prestar serviços de casa, ele entendeu o seguinte: bom, vai estar todo mundo em teletrabalho, porque ninguém vai estar eventualmente indo na empresa ou prestando serviço da mesma forma que prestava antes. E por conta disso, vamos tentar tirar todo mundo do regime de contratação, de controle de jornada, né? E aí, o que que ela diz? Bom, o teletrabalho pode ser um regime novo escolhido pelo empregador, não tem a necessidade de concordância do empregado, desde que ele seja comunicado com antecedência de 48 horas, e não vai ter essa alteração efetiva do regime por escrito. Então, vai estar todo mundo em teletrabalho, em tese não precisa controlar a jornada. Mas você tem que estabelecer regras escritas para reembolso. E aí é possível também que ele conceda meios necessários para a realização do trabalho, pague pela infraestrutura necessária, e aí isenta esse pagamento dos recolhimentos, dos encargos trabalhistas. A questão é que, embora a gente entenda que essa é uma alternativa que a MP criou, a gente adota ainda um caminho mais conservador com relação ao teletrabalho previsto aí, porque a gente sabe, conhece o nosso sistema judiciário, e a gente sabe que nós somos um país que temos o hábito de judicializar tudo, né? Então, a nossa recomendação, claro, tem sido para os nossos clientes, é que se você já tem um sistema de home office, os empregados que conhecem essa política, todo mundo já está habituado a fazer home office, mantenha o home office como ele é. Se a empresa possui meios de controlar a jornada à distância, mantenha esses meios de controle de jornada à distância. Crie mecanismos para evitar hora extra. Hora extra só com aprovação prévia do superior hierárquico. Então, a gente acaba criando mecanismos para não mudar efetivamente o regime, porque a gente sabe que amanhã, passado essa confusão toda, vai vir alguém para falar: ai, mas olha, o meu empregador sempre fez home office. A gente, quando fazia home office, tinha controle de jornada. E durante a pandemia, nós não tivemos controle de jornada, justamente para eu não receber hora extra. Eu trabalhei loucamente nesse período e não recebi nada. Então, a gente fala: não muda o regime do empregado. Colocou em home office, teletrabalho, na forma da MP, não muda o regime de controle desse trabalhador, para evitar que amanhã a gente tenha algum tipo de questionamento com relação a esse ponto, né? O outro ponto que a MP muda são as férias individuais e coletivas. Ela dá uma flexibilizada nas regras da CLT para concessão das férias individuais.
e coletivas permitindo que os trabalhadores sejam colocados em férias sem que eles tenham que ser comunicados das férias com 30 dias de antecedência e sem a necessidade do pagamento antecipado de 2 dias antes do início do gozo das férias. Então, a MP ela reduz esse prazo de 30 dias para 48 horas para comunicação das férias ao empregado e o pagamento das férias vai poder ser feito até o 5º dia útil do mês subsequente, só as férias, porque o pagamento do terço constitucional ele vai poder ser feito até o dia 20 de dezembro. Houve também a autorização expressa para antecipação de férias futuras, ainda que o período aquisitivo do trabalhador não tenha se esgotado. Nesse ponto, muitos clientes já nos perguntaram se é possível que o empregado que esteja num período concessivo de umas férias goze desse período de férias e se antecipe o período de férias do próximo ano que ele ainda não adquiriu todo o direito. A gente entende pela MP que sim, né? Que é possível antecipação de férias que estão para ser adquiridas. Então, ele já tem um período de férias, gozou o período de férias, tem férias para serem adquiridas, eu posso antecipar essas férias também. Tá? O ponto de atenção que chama a nossa atenção é que com relação ao pagamento do terço constitucional no dia 20 de dezembro, porque isso pode ser considerado inconstitucional, porque a Constituição ela determina que o gozo de férias vem acompanhado do terço remuneratório. Então, na medida que eu estou fazendo o pagamento das férias no 5º dia útil subsequente e do mês subsequente, e eu só vou fazer o pagamento do terço lá em dezembro, isso pode ser objeto de questionamento judicial, tá? Inclusive com relação à constitucionalidade dele. E agora o pagamento até o 5º dia útil, eu acho que não fere a Constituição, mas pode ser que venha só a questionamento com relação ao pagamento do terço, porque ele não poderia ter sido alterado por lei ordinária e qualquer coisa nesse sentido. Também prevê a suspensão das férias ou licenças não remuneradas de profissionais da área de saúde e aqueles empregados que desempenham funções essenciais, desde que comunicados formalmente, por meio escrito, por meio eletrônico, preferencialmente 48 horas antes. Com relação às férias coletivas, a gente não vê maiores questionamentos, ele vem permitindo a sua concessão desde que a comunicação ao grupo impactado ocorra com até 48 horas de antecedência, podendo ser partida da mesma forma que as férias individuais, respeitando, claro, aquele período mínimo de 5 dias corridos, e o que aconteceu foi que foram dispensadas as comunicações que a CLT determina, comunicação para o sindicato, para a secretaria. Então, a gente não vê muitos problemas com relação a essas férias, desde que sejam observadas as regras da CLT, de concessão de férias, de período mínimo. E nessa mesma linha de aproveitamento de dias de descanso, a MP trouxe também a possibilidade de compensar os dias não trabalhados com feriados não religiosos. Caso a empresa queira também incluir nessa compensação os feriados religiosos, é necessário que ela enderece por meio de acordo com o empregado. Tá? Então, feriados não religiosos podem compensar diretamente, feriados religiosos só podem ser compensados mediante acordo expresso com o empregado. E aí, em acordo, a gente tem o acordo de compensação de banco de horas, né? A MP ela permite que o trabalhador celebre um acordo de banco de horas
para determinar que as horas paradas sejam compensadas pela majoração da jornada todos os dias por até 18 meses contados a partir da cessação do estado de calamidade, desde que essa extensão da jornada ela não ultrapasse 2 horas extras por dia, que seja limitada a 10 horas diárias, claro, né? Para que a gente consiga firmar esse banco de horas, é necessário que o empregado ele permaneça recebendo salários durante o período que não estiver trabalhando e que a empresa interrompa ou paralise suas atividades durante o período de pandemia. A gente tem visto que isso é uma dúvida recorrente dos nossos clientes, se o banco de horas ele pode ser implementado mesmo que não haja paralisação das atividades. Em nosso entender, não, porque as hipóteses regulares de extensão de jornada, a gente já tem a previsão do banco de horas do 9 da CLT, que limita o período de compensação a 6 meses. E, assim, o que a gente tem que entender é o banco de horas trazido pela MP, ele não pretende elastecer aquele período de 6 meses que está previsto no artigo 59 da CLT. Ele vem trazendo uma alternativa para possibilitar a compensação de longos períodos de inatividade do trabalhador. Então, para que esse banco de horas efetivamente funcione, seja reconhecido como válido, eu preciso que tenha a inatividade do trabalhador e que naquele período ele esteja recebendo salários. E aí sim eu posso fazer a compensação nos 18 meses seguintes ao fim do estado de calamidade. Outro ponto são a suspensão das exigências administrativas. Né? Por exemplo, a MP suspende temporariamente a exigência da realização do exame médico admissional. O demissional também não precisa ser feito, desde que o trabalhador tenha sido submetido a algum exame a menos de 180 dias da data do início da pandemia. Ficam prorrogados os mandatos dos dirigentes da CIPA. A MP ela diz que casos de contaminação pelo coronavírus não serão considerados doença ocupacional, exceto mediante comprovação do nexo causal, né? Nesse ponto, a gente tem sido muito indagado se o empregado infectado pelo vírus ele vai se submeter às mesmas regras dos demais doentes, ou seja, o empregador paga os primeiros 15 dias e a Previdência paga o benefício previdenciário em caso de preenchimento lá dos requisitos. Né? Nosso entendimento é que sim, o empregado contaminado ele vai seguir as mesmas regras relacionadas a qualquer doença. Ou seja, se ele tem que se afastar do trabalho por mais de 15 dias, na sequência ele deve ser encaminhado para o INSS. É importante que não se confunda aqui o afastamento do empregado contaminado com o afastamento do empregado destinado à prevenção ou como medida de contenção, né? Os trabalhadores que são afastados como medida de prevenção ou contenção é hipótese de interrupção do contrato de trabalho, ou seja, a empresa vai permanecer sendo a responsável pelo pagamento dos salários. Se o trabalhador for autônomo ou for estagiário, aí o afastamento vai ser necessário também e a mera comunicação vai bastar para esses efeitos, né? Mas eu tenho trabalhador terceirizado. Então, no caso de contaminação, a tomadora de serviços vai impedir que aquele trabalhador execute suas tarefas, vai comunicar à prestadora de serviço para que ela, sim, adote as medidas cabíveis, né? Porque a responsável pelo empregado é a prestadora de serviços. A gente só não pode esquecer que a responsabilidade do meio ambiente de trabalho é do tomador de serviços. É ele que deve zelar pelo cumprimento das normas de segurança, de higiene, de utilização dos EPIs necessários e dos cuidados para conter a contaminação.
Também perguntam para a gente se o empregado deve se submeter a exame oferecido e custeado pelo empregador para comprovar que não está contaminado e pode continuar trabalhando normalmente. A gente entende que sim, que é possível, justamente porque o empregador precisa zelar pelo ambiente de trabalho, precisa zelar pelos demais empregados e que o princípio da proteção à saúde pública vai prevalecer sobre o princípio da privacidade daquele indivíduo, né? Então, e nessa mesma linha, aquele trabalhador que se recusar a utilizar o EPI adequado, luva, máscara, álcool gel, ou se é determinado isolamento e ele não cumpre, esse empregado ele pode sim ser punido com advertência, com suspensão, ou até mesmo com justa causa, claro, dependendo de como se deu a recusa e como a situação foi tratada. A gente sempre tem que lembrar que justa causa é a punição mais severa, então todo cuidado é pouco na hora de aplicar. E assim, da mesma forma que a gente pode aplicar a justa causa no trabalhador, o trabalhador pode aplicar a justa causa na empresa caso a empresa não adote as medidas preventivas, mantenha o empregado em situação de risco, de contaminação. Então, esses empregados que se sentirem prejudicados diretamente podem até entrar com pedido de rescisão indireta do contrato de trabalho e a empresa também ficar vulnerável a amanhã responder algum tipo de questionamento relacionado a nexo de causalidade, caso algum deles venha a ser contaminado. Alguns clientes também nos perguntam se o empregador pode impedir que o empregado pratique algum tipo de exercício particular, não viaje, tem algum tipo de restrição na sua vida pessoal. Não. Com relação à vida do empregado, mandou o empregado para casa, ele está em casa, mas já foi visitar a mãe, foi fazer alguma coisa, o empregador ficou sabendo, não tem o que fazer, infelizmente. Mas o empregador pode tomar todas as medidas necessárias com relação aos compromissos de trabalho. Então, reagendar, alterar a atividade. A única exceção que a gente vê são para aquelas indústrias onde a auto-quarentena é aplicável e aí sim pode determinar que o empregado fique afastado e tome as medidas necessárias, né? Outro ponto também que a medida provisória trata é que os acordos e as convenções coletivas vencidas ou vincendas no prazo de 180 dias, contado da data da entrada em vigor da medida, eles podem ser prorrogados, a critério do empregador, pelo prazo de 90 dias após o termo final do acordo coletivo. Nessa mesma linha, as medidas trabalhistas adotadas pelos empregadores e que não contrariem o disposto na MP foram convalidadas, desde que elas tenham sido adotadas no período de 30 dias anteriores à data de entrada em vigor da medida. Aqui é importante a gente ter em mente que a autorização é para que sejam validadas as regras, as medidas tomadas antes dessas regras entrarem em vigor. Não é uma autorização para antecipar as regras da MP para a data anterior, tá? Então, assim, se não tomou nenhuma medida antes da edição da MP, ela não está valendo para período anterior à edição dela, só a partir do momento da publicação. Também a MP suspende por 180 dias os prazos processuais para apresentação de defesa e recurso administrativo provenientes de autos de infração trabalhistas e notificações de débito do FGTS. Pelo mesmo período, os auditores fiscais do trabalho eles devem atuar só de maneira orientadora,
exceto se eles identificarem irregularidades relacionadas à falta de registro de empregado, situação de grave e iminente risco, ocorrência de acidente de trabalho fatal, e questões relacionadas a condições análogas a escravo ou também trabalho infantil. Além dessas questões, a MP também traz questões relacionadas ao FGTS, questões previdenciárias, que eu vou deixar a Lu falar, a Luciana falar um pouquinho sobre essas medidas. Lu? Olá, bom dia, pessoal. Eu agradeço a presença de todos. Como a Mari e a Trícia comentaram, a gente sabe que nesse período de crise é realmente preocupante, né, as medidas que estão sendo tomadas pelo governo, porque o encargo da folha de salário é muito alto, então com relação a esse período de afastamento, as medidas que estão sendo tomadas pelo governo geram algumas dúvidas, principalmente com relação à tributação também da folha de salários. Eu gostaria de destacar, antes da gente começar a falar sobre o FGTS, sobre um comentário que a Trícia fez sobre o afastamento dos empregados com 15 dias infectados. Saiu uma nota orientativa a 21 de 2020, explicando como que funciona nesses casos. Então, só para vocês entenderem o contexto, acho que todos vocês já sabem, mas o empregado, quando ele está doente, ele fica afastado do trabalho, durante os 15 primeiros dias, a empresa ela é obrigada a pagar esse salário, né, esse período. Após isso, esse empregado ele é encaminhado ao INSS para concessão do benefício de auxílio-doença. Então, esses primeiros 15 dias são custeados pela empresa e até em razão disso existe uma discussão judicial sobre a tributação desses 15 dias, porque não há a contraprestação dos serviços, né? Lembrando que a contribuição previdenciária, ela incide baseada em relação à contraprestação dos serviços prestados por uma pessoa física. Quando o empregado está doente, ele não está trabalhando, então ele não está prestando o serviço. Considerando a pandemia da Covid, essa regra sofreu uma alteração. Então, o governo falou que para esses casos, o governo ele vai pagar desde o dia 1 do afastamento esse salário, esse período do empregado. E além disso, ele prevê também a dedução do pagamento da contribuição previdenciária, semelhante ao que a gente tem com o salário maternidade. Então, essa é só uma notinha que eu gostaria de fazer para vocês. Então, vamos lá. A MP 927 também criou, né, a possibilidade da postergação de ferimento do FGTS, que é devido em caso de contratação de empregados seletistas, né, alíquota de 8%. Então, uma das primeiras medidas do governo foi a publicação a possibilidade de postergação do pagamento do FGTS para as competências de março, abril e maio. Isso quer dizer o quê? Data de pagamento de abril, maio e junho, tá? Aqui, então, a gente está falando da competência. E como que funciona esse diferimento? Como que eu devo fazer? Essa sistemática foi autorizada da seguinte forma, através até da circular da Caixa 893. A empresa ela tem que fazer a declaração desse débito, ou seja, uma confissão de dívida, como fazia na GFIP ou no E-Social, e até o dia 20 de junho, se ela vai querer fazer esse diferimento, essa postergação do pagamento do FGTS. Então, ela tem que informar até o dia 20 de junho, sob pena de daí esses valores serem considerados devidos desde a data inicial com a cobrança de juros e multa. O que é de benefício dessa MP? Primeiro é o fato de você postergar, então, o recolhimento dessas três competências
E esse pagamento, quando você for efetuá-lo, você vai efetuar sem juros, pagamento sem juros e sem multa. Além disso, a MP permite a possibilidade de você parcelar esse saldo. Então, você pode parcelar até 6 vezes, também sem juros e sem multa. Com o pagamento, você vai efetuar o pagamento todo dia, 7, a partir de julho de 2020. Como você vai efetuar esse pagamento? Infelizmente, ainda, tanto o E-Social, a GFIP, para quem ainda utilizou essa sistemática, os sistemas não estão parametrizados. Então, qual foi a orientação que consta, inclusive, do site do E-Social? Você deve emitir a guia e editar ela manualmente, então, para excluir esses valores e efetuar, então, a postergação nos próximos meses. Vale esclarecer que essa postergação não vai impedir a renovação do CRF, que é a CND, né, das empresas relacionadas a esse período que ela não efetuar o pagamento. Também lembrando que o CRF, ele também teve a sua validade postergada por 90 dias, né? O CRF é uma certidão que tem validade de apenas um mês, e até considerando esse caos e considerando também que a Caixa, que está atendendo o pagamento desses benefícios emergenciais, esse vencimento foi postergado. A principal discussão, eu acho, que existe em relação a isso é com relação à rescisão do contrato de trabalho, né? A gente sabe que o objetivo da MP é estimular a manutenção dos empregos formais. E no artigo 21, ele estabelece que você tem que a empresa, se ela efetuar a rescisão, ela tem que efetuar o depósito do saldo do FGTS, efetuar os recolhimentos das verbas rescisórias sem encargos, desde que seja feito no prazo legal. Mas o que isso significa? Se eu demitir um único empregado, eu serei penalizada? Porque a MP diz que quando você demite, ocorre uma rescisão, e aqui a gente está falando no caso de rescisão sem justa causa, ou a gente não está falando aqui no caso de demissão por justa causa ou de demissão a pedido de empregado, a gente está falando aqui da demissão sem justa causa, você tem que efetuar o pagamento antecipado dessas parcelas que você havia postergado para o final do ano, né, após julho. Então, o que é esse pagamento antecipado, esse vencimento antecipado? É para todo e qualquer empregado ou é simplesmente daquele empregado que eu demiti? A lei não deixa isso muito claro, né? Até passou a palavra para a Trícia com relação a isso, porque muitos clientes têm nos questionado e eu acho que depende muito de como o histórico da empresa, turnover, se é comum ou não a empresa ter um número alto de demissões para se valer ou não, né? Tentar se valer ou não desse benefício. Trícia, você tem algo a comentar? Na verdade, o que a gente, como a Lu falou, a lei não é clara com relação a isso, então a gente precisa ter sempre o bom senso, né? Partir do bom senso. Ou seja, eu passei a demitir um número maior de empregados nesse período? Passei. Então, eu posso passar a impressão que eu estou me valendo desse benefício e também estou reduzindo o meu quadro para reduzir custos. A demitir só uma pessoa, demitir o turnover normal da empresa. Geralmente eu tenho em torno de 4 demissões por mês. Se nada mudou, se a empresa mantém uma regularidade, a gente entende que não vai impactar, óbvio. Não é a intenção também impedir que o empregador demita. Mas a empresa precisa ter determinados cuidados para que a gente não tenha interpretação de que eu estou me valendo, estou tentando me beneficiar duplamente da situação, né? Exato, porque a lei, a MP, 927, ela não tem uma contrapartida específica
para a manutenção do emprego. Até o Paulo depois vai falar sobre alguns projetos de lei e os projetos de lei que estão em andamento, eles preveem a contrapartida de manutenção do emprego. Na MP isso não foi abordado, então depende muito da situação fática de cada empresa, e você tem que sentar com o seu RH, discutir com o seu jurídico, porque em muitos casos vale a pena até você impetrar um mandado de segurança para ter garantido então esse seu direito de postergação do pagamento do FGTS sem juros e sem multa. Isso, acho que agora é com você. E aí, dando sequência aqui, a gente teve a MP 927, né? E a 927, eu não sei se vocês lembram, ela vinha tratando também de uma suspensão, que logo na sequência ela foi revogada, e aí ficou todo mundo na expectativa de vai sair mais alguma coisa, não vai sair, a gente vai ter uma possibilidade de redução de jornada, a gente vai poder suspender o contrato, como isso vai ficar, e aí... Então, a gente veio posteriormente com a MP 936. E a 936, ela vem endereçando os seguintes pontos, né? Principais, que são a redução de jornada com a redução de salário e a suspensão temporária do contrato. Com relação à redução da jornada, ela tem a previsão de 23%. Ela permite a redução em 25%, 50% e 70% com pagamento correspondente do seguro-desemprego. Possibilidade de acordo individual para o hipersuficiente e empregados com salário de até R$3.135 pelo prazo máximo de 90 dias, com uma comunicação posterior ao sindicato do acordo individual, prevendo estabilidade para os empregados afetados durante o período da redução e pelo prazo subsequente igual ao período em que houve a redução. Vou falar, gente, da MP. Então, assim, primeiro a MP, o que a MP está prevendo, e aí depois a gente vai falar dos incidentes, né, que acabaram ocorrendo posteriormente. A MP também traz a questão da suspensão da temporária do contrato, prevendo uma ajuda prevendo a manutenção dos benefícios, também prevendo a possibilidade de acordo individual na mesma forma da redução, ou seja, para os hipersuficientes e para os empregados com salários de até R$3.135, pelo prazo de 60 dias, que pode ser fracionado em até dois períodos de 30 dias, e também com comunicação posterior e estabilidade no mesmo formato. Estabilidade durante o período da suspensão, estabilidade pelo período similar subsequente, né? Então, assim, quando a primeira coisa, quando a gente vê os parâmetros que foram trazidos com a MP 936 com relação a salário, o primeiro questionamento que surge a faixa salarial mencionada na MP, ela diz respeito ao salário base ou diz respeito à remuneração total do empregado? No nosso entendimento, a MP, ela diz respeito ao salário base, porque se a gente for pensar em remuneração, as condições são mais complexas. Eu vou precisar analisar o que compõe a remuneração desse empregado, que tipo de ajuste eu tenho, são a remuneração, vai contabilizar alguma ajuda que eu pago, isso aqui é um benefício que eu pago, mas esse é um benefício meio dúbio, eu posso defender que ele não é salário. Então, assim, para evitar esse tipo de questionamento, que a gente acha que também não foi a intenção da MP, o salário que a MP está falando é o salário base. E aí, alguns clientes já nos perguntaram também, bom, mas e o comissionista puro e simples? O comissionista puro e simples, a gente, para entender qual é o salário desse comissionista, a gente vai pegar a média dos últimos 12 meses e alcançar um valor determinado. A mesma coisa para o comissionista misto, né? Quem recebe o salário fixo mais as comissões. Então, a gente vai puxar a média. Então, assim, uma vez que a gente identifique a faixa salarial, é importante para saber, pela MP, o que a gente vai negociar individualmente e o que
vai ter que ser negociado por meio de acordo coletivo. O primeiro ponto que a MP traz nesse aspecto é que para redução, independente do valor do salário, para redução de 25%, o ajuste está autorizado para qualquer empregado, o ajuste individual. Se o ajuste for superior a 25%, 50% ou 70%, o acordo individual só vai estar autorizado para aqueles empregados que recebem menos de R$3.315 ou mais de R$12.201, e desde que nesse último caso esses empregados eles tenham um diploma superior. Os empregados que se encontram na faixa intermediária, eles não podem firmar acordo individual, tá? Eles só vão poder ter a sua jornada reduzida, o salário reduzido por meio de norma coletiva, tá? O que a MP também diz é que em qualquer hipótese a redução ela deve preservar o valor do salário hora, né? Então, assim, os empregados que podem ajustar individualmente só podem ajustar individualmente as reduções relacionadas a 25%, 50% e 70%. Se a empresa quiser reduzir qualquer em percentual diferente desses, vai ter que ser por meio de acordo coletivo. Ainda que a empresa venha ajustar um valor diferente, a complementação do seguro-desemprego vai ser sempre a mesma, né? Ela vai ser sempre baseada em 25%, 50% ou 70%. Então, ou seja, para ajuste de redução inferior a 25%, não vai ter complementação do seguro-desemprego. Zero. De 26% a 49%, a complementação de seguro-desemprego vai ser sempre 25%. De 51% a 69%, a complementação vai ser sempre 50%. E qualquer ajuste acima de 70%, a complementação fica limitada a 70%. Tá? Então, o governo não vai complementar de acordo com o percentual que o empregador ajustar com o trabalhador por meio da norma coletiva. Tá? Então, a complementação é sempre a mesma. E essa redução só pode durar até 90 dias. Né? No caso em que o ajuste individual ele é possível, a empresa deve enviar a proposta de acordo para o empregado com 2 dias de antecedência e o empregado precisa dar um de acordo expresso. Né? Mas a gente está em isolamento social, como é que vai fazer? Então, esse aceite ele pode ser encaminhado por e-mail ou por WhatsApp. Então, ele encaminhando, o empregador vai pegar a documentação e vai comunicar o ajuste ao Ministério da Economia e ao sindicato em até 10 dias da data do ajuste para fins de validação. De novo, isso aqui é o que a gente está discutindo, que está na MP. Os desdobramentos decorrentes da decisão lá do Lewandowski, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. E caso a empresa esteja já negociando diretamente um acordo com o sindicato para todos os seus empregados, aí não vai ser necessário o ajuste individual. Já está fazendo um acordo coletivo com o sindicato, vai estar valendo um acordo coletivo com o sindicato, vai seguir os trâmites de um acordo coletivo. E aí, claro, para ter o benefício do seguro-desemprego, vai informar lá no sistema já disponibilizado pelo Ministério da Economia. A gente viu nesses últimos dias que alguns sindicatos eles já aditaram suas convenções coletivas validando a redução da jornada prevista na MP. O próprio sindicatão, acho que muitas empresas aqui são filiadas ao sindicatão, ele acho que foi ontem,
ele já aditou a convenção coletiva, validando as regras da MP e, inclusive, já dando o endereço para onde tem que ser enviado o acordo individual. Mas aí ele já está, inclusive, validando o acordo individual que seja feito exatamente nos termos da medida provisória. E aí, para recebimento dessa complementação por meio do percentual de seguro-desemprego, não tem prazo de carência. Ou seja, a gente também recebeu algumas dúvidas das empresas falando: nossa, mas eu tenho um empregado que entrou há 3 meses na empresa, então ele não teria direito a seguro-desemprego. Como é que eu vou fazer para fazer essa redução? Não tem problema. A MP prevê que, independente do tempo de vínculo de emprego, aquele trabalhador vai ter direito à complementação. E a primeira parcela vai ser paga pelo governo em 30 dias, contado da data em que a informação tenha sido efetivamente prestada, né? Esses empregados que estão afetados pela redução e que receberam benefício complementar, eles têm proteção contra a dispensa imotivada pelo período que durar a redução salarial e por período posterior. Caso o empregado venha a ser despedido sem justa causa antes do fim da estabilidade, o empregador, além das verbas da rescisão, ele tem que pagar 50% do salário que o empregado teria direito no período de garantia para os salários reduzidos entre 25% e 49%, 75% do salário que o empregado teria direito no período de garantia para as reduções entre 50% e 69%, e 100% do salário que o empregado teria direito no período de garantia para as reduções iguais ou superiores a 70%. Uma coisa importante aqui é que, assim, a MP ela não é um salvo-conduto para demissão de outros empregados estáveis. A gente está falando aqui de empregados relacionados à redução da jornada. Empregados que são detentores de estabilidade por qualquer outro motivo, eles vão continuar seguindo as mesmas regras da CLT, devem ser observados os mesmos critérios para a dispensa desses trabalhadores. A MP ela ainda autoriza que a empresa conceda uma ajuda de custo com o objetivo de complementar a renda. E essa ajuda de custo, esse benefício, ele, para fins trabalhistas, ele não vai ter natureza salarial. Ele até trata aqui, né, Ludo, que não vai ter também, não vai servir de base de cálculo para fins tributários e previdenciários, né? Exatamente. Bom, então, MP 936, além de regulamentar toda a parte de suspensão e de redução de jornada, suspensão do contrato de trabalho e redução de jornada, ela também prevê a possibilidade do pagamento de uma ajuda compensatória mensal. E, felizmente, a MP ela já trouxe no próprio texto reconhecido expressamente que essa ajuda compensatória mensal que a empresa pode pagar para esse empregado, ela não tem natureza remuneratória, ela tem natureza indenizatória, ela não incide em imposto de renda, FGTS, não é base para qualquer tributo incidência sobre folha. Então, não vai incidir também sobre as contribuições de terceiros, SAT, etc. É importante também a gente fazer uma distinção aqui. A única obrigatoriedade do pagamento dessa ajuda emergencial de 30%, tá? Esse valor de 30%, é só no caso da suspensão do contrato de trabalho. No caso de redução de jornada ou em outras hipóteses, a empresa pode pactuar para daí
conceder essa ajuda compensatória mensal. Muitas vezes a empresa reduz a jornada do empregado e, consequentemente, o salário, mas quer garantir um mínimo para esse determinado empregado. Então, essa é uma forma de você operacionalizar esse tratamento, né? E, além de tudo, esse pagamento, essa ajuda, além de tudo, ela é dedutível para fins de RPJ e CSL. Até que respondendo uma pergunta que o Luiz Desidério fez, Desidério, então, só para te esclarecer, o benefício emergencial, quem vai pagar é o governo. Isso vai ser custeado pelo governo. Já a ajuda compensatória mensal, isso sim vai ser custeada pela empresa, se ela quiser, se assim ela desejar. Só que para que isso seja válido, é que é importante lembrar que a empresa ela tem que comunicar o Ministério da Economia no prazo de 10 dias. Se ela não fizer isso, esse pagamento ele vai ser considerado como salário e para todos os efeitos, inclusive para incidir as contribuições previdenciárias e demais tributos sobre a folha. Além disso, o E-Social já até apresentou já alguns esclarecimentos na página, informando que ele vai criar uma rubrica específica para a empresa lançar lá esse pagamento dessa ajuda compensatória. Até eles informaram que o código de recolhimento é o 1619, salvo engano, que daí não vai incidir nada, não vai ser considerado, inclusive, para reflexos trabalhistas, tá? Esse pagamento ele não vai incorporar o salário. Outro benefício, instituto que foi criado pela MP 936, é a garantia provisória. Então, houve a redução de jornada ou a suspensão do contrato de trabalho e após esse período, o empregado tem uma garantia provisória. Isso, se a empresa decidir por demitir esse empregado durante esse período, ele tem que pagar, então, uma indenização. Semelhante às indenizações que tem, a atriz até pode comentar, sabe muito bem, essas indenizações quebra de estabilidade constante em acordos coletivos, né? Então, ainda que a MP não tivesse reconhecido expressamente que também a garantia provisória não tem caráter salarial e é sim uma mera indenização, mesmo assim, tanto a jurisprudência quanto a legislação previdenciária e até de imposto de renda prevê que em casos de rescisão de contrato de trabalho com estabilidade provisória prevista em acordo coletivo, esse valor não incide, não é considerado remuneração ou renda. Então, a MP só veio a esclarecer, né, já deixar claro isso para os contribuintes, que dá um certo conforto. Da mesma forma, o E-Social também diz que vai criar uma rubrica específica para esse pagamento, que é indenização rescisória, vai ser o código 6119. Até eu acho que uma das grandes dificuldades que as empresas estão tendo não é tanto na interpretação, mas como você conseguir operacionalizar isso com a sua folha, como você vai transmitir essas informações no E-Social, na DCTF Web, e até o Paulo depois ele vai tratar sobre o cumprimento das obrigações acessórias, mas uma dica que eu dou para vocês é que o portal do E-Social, ele está atualizando e trazendo informações relevantes, inclusive a partir de ontem foi criado até perguntas frequentes. Então, se vocês têm dúvidas com relação a operacionalizar, como que você declara até a suspensão do contrato de trabalho, que você vai ter que fazer uma alteração contratual daquele empregado, ou se você quer registrar a redução, lá tem todas as dicas de como você deve operacionalizar isso. E também, seguindo já com a agenda, o próximo tema que a gente vai falar é sobre a MP 932, que ela estabeleceu a redução em 50% das alíquotas do Sistema S pelo período de 3 meses. Então, como que funciona? Oi, Lu,
Só um segundo, antes de você falar das alíquotas do Sistema S, como você estava falando das regras previdenciárias no caso de suspensão ou da ajuda compensatória, queria comentar um pouquinho sobre aquela questão de, no início da quarentena, a gente teve situações que ainda não existia essa regra, que as pessoas estavam em casa, muitas trabalhando online, portanto, o emprego, né, o contrato de trabalho seguia normalmente, mas algumas pessoas estavam simplesmente de licença e uma licença que não existia. Algumas pessoas, por exemplo, chão de fábrica, pessoas que trabalham em obras e etc., elas não têm como fazer o trabalho de casa, então elas estavam em casa sem trabalhar. Nesse caso, Verdade. Aí das possibilidades de tentar entrar, reduzir a contribuição previdenciária, seja porque não houve pagamento de qualquer valor remuneratório, porque remuneração só acontece quando a pessoa está prestando serviço, e nesse caso, nos primeiros dias, eu nem sei quantos foram, mas isso vai depender do caso a caso. Então, eu queria que você comentasse um pouquinho sobre isso, sobre as matérias que eu e as decisões. Por favor, Lu. Não, bom comentário, boa pergunta, porque eu acho que o governo e todo mundo começou a bater o cabeça logo no começo, né? Felizmente, o nosso escritório, por exemplo, tem uma rede de acesso e a gente consegue fazer home office, então a gente tem uma estrutura para isso. Mas nem todas as empresas tiveram tempo para se adaptar. E muitas vezes até em decorrência da natureza do serviço prestado, o home office, o teletrabalho não é possível. A MP 927, ela trouxe a previsão falando que quando há o teletrabalho, quando há a prestação do serviço, aquilo é considerado, né, salário e daí tem sim que ser tributado. Então, a grande discussão é como você mencionou, é nesse período que ficou, algumas empresas não conseguiram operacionalizar o teletrabalho e o empregado ficou em casa sem trabalhar, sem dar nenhum suporte, até muitas vezes por uma iniciativa louvável da empresa que não quis colocar o trabalhador em risco. Então, daí a discussão é semelhante à discussão que a gente tem de verbas indenizatórias. Como eu disse, a contribuição previdenciária, ela incide pelo serviço prestado. Se durante esses primeiros dias, 15 dias, enfim, esse empregado não prestou o serviço, claro que a empresa, né, não tinha na legislação, não havia regulamentação para suspensão do contrato de trabalho, então ela tem que pagar esse salário. Mas existem argumentos para justificar que esse pagamento é uma indenização, assim como os argumentos para não tributar o auxílio-doença, né, os 15 primeiros dias de afastamento. Então, acho que vale a pena cada empresa pensar qual foi a forma que eles conseguiram operacionalizar, o timing para isso, porque muitas vezes pode ser uma economia relevante. E daí, como isso é ainda discutível, vale a pena então conversar com o jurídico, conversar com o seu RH, para ver se vale a pena você ingressar com uma ação judicial ou não, para ter isso também chancelado. Acho que era isso. Mari, você quer fazer algum comentário adicional sobre Não, isso? excelente, Lu. Essa era a dúvida mesmo. Eu vou voltar um pouquinho para a Trícia, porque ela ainda tem alguns comentários sobre a 936. Pois não. Obrigada, Mari. Então, a gente ainda, né, na questão da redução de salário e de jornada, uma questão que eu acho importante que a gente esclareça, que muitos clientes trazem para a gente, é que bom, eu reduzi minha jornada, mas eu estou precisando que o meu empregado fique mais tempo e trabalhe numa jornada extraordinária. Ele pode trabalhar em jornada excedente? A gente entende que, assim, é mais ou menos como a questão da demissão, que a gente falou um pouquinho antes, né? Então, a jornada extraordinária, ela só vai estar autorizada, nesse caso aqui, se ela for pontual, excepcional e atendendo aqueles requisitos lá do artigo 61 da CLT, que é a necessidade imperiosa, né, a realização de um trabalho que inadiável,
ou por motivo de força maior o sujeito teve que ficar ali. Mas isso tudo tem que ter cuidado e precisa ser muito bem registrado, porque o ônus da prova vai sempre recair sobre a empresa. Porque se começar a ter hora extra com frequência, por óbvio, você não precisa da redução de jornada, né? Então, a gente tem que ter esse cuidado de, se for fazer hora extra, ver se essa hora extra é de fato necessária e se eu posso encaixar essa hora extra num desses requisitos do artigo 61, porque pode ser que a empresa venha a ter um problema posterior. Então, a nossa recomendação tem sido, olha, reduziu, não faça hora extra para você não ter nenhum tipo de risco, né? Falando agora um pouquinho da suspensão contratual, que a Lu até já pincelou um pouco, inclusive nos efeitos previdenciários, a suspensão é a paralisação dos efeitos das principais cláusulas do contrato, que é o sujeito não trabalha, o sujeito não recebe salário, né? E aí, então, a MP, ela permite, por ajuste expresso e entre o empregado e o empregador, naqueles critérios que a gente já discutiu acima, antes, né, ali, acima, sobre quem ganha menos de 3 mil pode fazer, quem ganha mais de 12 mil pode fazer individual, quem está intermediário não pode fazer o ajuste individual. Essa suspensão, ela dura por 60 dias e ela pode ser dividida em até dois períodos de 30 dias. Então, uma questão que também surge muito para a gente é: eu posso dividir, eu posso colocar o empregado num período, posso suspender um período, posso voltar ele à atividade, posso suspender de novo? Sim, eu posso, só que eu tenho que respeitar que sejam em até dois períodos. A despedida antes do contrato, do final da estabilidade, vai gerar, né, a indenização, que a Luciana já endereçou com a gente. E aí a gente tem uma regra do pagamento das empresas com relação ao seguro-desemprego dos empregados. Então, para as empresas com receita bruta inferior a 4 milhões e 800 mil reais, em 2019, vai ser 100% do valor do seguro-desemprego que o empregado teria direito, se ele fosse despedido. Empresa com receita bruta superior a 4 milhões e 800 mil em 2019, também o empregado vai ter direito a 70% do valor do seguro-desemprego mais 30% do valor do salário pago pelo empregador. E aí, também voltando ao que a Luciana já endereçou, a parcela vai ter natureza indenizatória. Durante o período de suspensão, ele pode recolher a previdência na qualidade de segurado facultativo. E também, durante o período da suspensão, a empresa deve continuar fornecendo os benefícios que ela vinha concedendo. A gente entende que esses benefícios são mais relacionados aos benefícios sociais. Aquelas parcelas salariais que eu posso suprimir, como adicional de periculosidade, hora extra, hora noturna, elas podem ser suprimidas. Mas eu não posso retirar, por exemplo, plano de saúde, ticket alimentação, vale refeição, o vale transporte, por óbvio, não se enquadra nessa categoria, porque é necessário para o deslocamento. Então, sempre pensar, bom, que benefícios que eu devo manter? Benefícios, em regra, os sociais. Aqueles benefícios que são os adicionais atrelados
a remuneração do empregado, que podem ser suprimidos porque dependem de uma condição específica, como é o caso do adicional de periculosidade, adicional de salubridade, sim, eles podem ser suprimidos. Eu acho, assim, a gente tem algumas perguntas com relação à suspensão do contrato, que é, bom, a MP fala que o período da suspensão do contrato é considerado, a MP fala que não vai ser considerado como tempo de serviço. Então, algumas pessoas perguntam, bom, e como fica o pagamento de férias e de 13º nesses casos? Em regra, assim, o pagamento do 13º salário, ele está previsto que é com relação ao período, a lei do FGTS prevê que o FGTS considera o período trabalhado, os meses trabalhados. Então, para fins de pagamento do 13º salário, a gente tem visto grandes defesas no sentido de que ele não vai considerar esse período suspensão para fins de cálculo. Então, esse período estaria fora. A gente vê meios de defender, vemos muitas pessoas defendendo que ele pode estar fora. Agora, para férias é mais complicado, porque nas férias há quem defenda, e muita gente defende, e a gente acaba indo nessa mesma corrente, é que férias, por um empregado perder o direito às férias, ele precisa estar recebendo salários. Então, para aquele período não ser contabilizado para fins de férias, ele precisa receber salário. E o auxílio concedido pelo governo não tem a finalidade, não pode ser considerado uma remuneração, não pode ser considerado salário. Então, a gente entende que para fins de férias o período deve ser contabilizado e para fins de 13º existe argumento para que ele não seja contabilizado. Para evitar esse tipo de discussão futura, o ideal é que na hora que for celebrar o acordo, seja o coletivo, seja o individual com esse trabalhador, é que vocês já enderecem essa questão. Qual vai ser o tratamento dado para esse período, para fins de 13º e para fins de férias? Até porque vocês vão ter ali, quando for um acordo coletivo, vai ter já a chancela do sindicato, no individual também vai submeter o sindicato, porque se não falar nada, vai ficar da forma em que houve o ajuste e, claro, vamos ter maiores argumentos de defesa caso venha a ser questionado. Uma outra modalidade de suspensão que a MP trouxe é aquela suspensão para curso. Ela não modifica muito a questão do curso já existente, aquela suspensão já existente do artigo 476 da CLT. A diferença é que é exclusivamente não presencial e não pode ter duração inferior a 1 mês e nem superior a 3 meses. O prazo é diverso, então, portanto, do 476, e o difícil é o empregador controlar esse curso, o atendimento do empregado a esse curso. A gente não sabe como o empregado vai administrar o seu tempo, a não ser que o empregador consiga um curso onde ele, empregador, estabeleça os horários online, ao vivo, o que quer que seja. O empregado, no caso desse curso, ele não precisa concordar, é imposto pelo empregador e, é claro, se ele não assistir o curso, ele acaba sendo punido e o pagamento da bolsa sempre vai depender da realização do atendimento ao curso, né? A gente tem a questão da extinção também do contrato de trabalho, no caso da atividade econômica não resistir,
aos impactos impostos pelo isolamento, e aí nesse caso vai ser considerado força maior. Então, no caso da dispensa, o pagamento vai se resumir a férias vencidas e proporcionais mais um terço, 13º e saldo de salário, possibilitando o empregado levantar o FGTS. É o aviso prévio, não é devido, porque o evento, claro, é imprevisível e involuntário, né? A gente tem que só ter cuidado aqui, porque muitas vezes a empresa pode querer se aproveitar da situação para fazer uma dispensa sem o pagamento das indenizações. Então, de novo, a prova da força maior, a prova de que houve o fechamento da empresa, houve a dispensa daquele empregado em razão das dificuldades trazidas pela Covid. Depois que a CMP foi editada, né, logo na sequência, a gente teve um questionamento dela, foi ajuizada uma ação direta de inconstitucionalidade pelo partido Rede Sustentabilidade, questionando a constitucionalidade de alguns artigos, né, do parágrafo 4º do artigo 11º, que fala das medidas de redução sem a observação da necessidade de participação do sindicato, e o artigo 12 na íntegra, que traz justamente aquela quebra dos salários, né? E aí sim permitindo o contrato individual. Ele vinha também com um pedido liminar. Essa liminar, a DIN foi distribuída para o ministro Ricardo Lewandowski. Em apreciação à liminar, ele acabou entendendo que o fato da MP prever que as partes participem ao sindicato a existência do acordo individual, ou seja, submetam, entreguem, comuniquem ao sindicato a existência do acordo, isso não seria o suficiente para atender a imposição constitucional de participação do sindicato. Então, portanto, ele entendeu que o sindicato deveria ter um prazo para se manifestar sobre esse acordo. E aí, sim, foi feito esse prazo. Logo depois que a decisão saiu, foram apostos embargos de declaração com relação a vários aspectos, inclusive acerca da validade do acordo durante esse período de 10 dias que o sindicato teria para se manifestar. O Lewandowski, então, deu uma decisão onde, embora ele tenha julgado os embargos improcedentes, ele modificou um pouco a decisão, ele acabou esclarecendo, prestando esclarecimentos e mudando, ajustando um pouquinho a sua decisão. Ele diz que não está criando nenhum empecilho, que não vê nenhum problema nisso e que, na verdade, o acordo teria validade durante esse período em que o sindicato tem para se manifestar. Então, se a gente ainda tinha dúvida se submetendo ao sindicato só poderia implementar as medidas após a sua concordância, ficou claro que a implementação pode ser imediata porque os efeitos vão ser validados. Ontem se iniciou o julgamento dessa decisão e a gente começou, as sustentações foram todas feitas, o Lewandowski leu o voto, e no momento em que se começou a votação teve um intervalo. Depois desse intervalo, na hora que voltou para a votação, deu um problema técnico e eles então transferiram para a sessão extraordinária hoje às 14h. Então, hoje às 14h a gente vai saber o resultado disso e como que a situação vai ficar daqui para frente. Então, acho que semana que vem a gente prepara um outro seminário para a gente falar do que aconteceu e a gente discute. Mas com relação à MP 936, eu acho que
os assuntos que a gente tinha para abordar com relação ao trabalhista são esses. É, Lúcia, tem mais algum comentário com relação à 936 ou você já quer falar do sistema S? Acho que o único comentário que eu queria fazer é que tanto a MP 936, como você mencionou, prevê a possibilidade, então, desse empregado que está com o contrato de trabalho suspenso, recolher para o INSS, para a Previdência, como facultativo, para ele não ter a aposentadoria prejudicada e os benefícios, demais benefícios previdenciários. Então, tanto essa MP trouxe essa possibilidade, quanto também na MP 927 do FGTS, também, por mais que a empresa possa efetuar o diferimento desse pagamento, né, a postergação, o trabalhador ele não vai ser prejudicado durante todo esse período. Então, para os empregados, isso está garantido, não haverá nenhum problema com relação a isso. Então, pelo menos nessa, com relação a essa esfera, as duas MPs foram louváveis em se preocupar com a parte do beneficiário, do empregado. E seguindo, porque eu acho que até havia me antecipado um pouquinho, o que a gente vai falar, então, é sobre a MP 932, que tratou sobre a redução da alíquota das contribuições do Sistema S. Então, só recapitulando, quando você tem um empregado seletista, além da contribuição previdenciária patronal e o SAT, você recolhe também as contribuições de terceiros, que é variável de 2,8 a 5,8 mais ou menos. Essas contribuições, elas são então para as outras entidades, então para o INCRA, para Fomento da Reforma Agrária, para o Fundo Nacional UFNDE, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, para o Salário Educação, e daí as entidades sociais autônomas, por exemplo, indústria, ela recolhe para o SESI Senai, comércio para o SESC Senac, ramo rural para o Senar, tudo, transporte, Senat, etc. Então, cada empresa vai recolher as contribuições de terceiros com base no enquadramento da sua atividade. Essa MP, ela não trouxe a redução em 50% das alíquotas de todas as contribuições de terceiros. Ela só trouxe a redução das alíquotas do Sistema S. Então, INCRA e FNDE não estão reduzidas as alíquotas, deve manter o recolhimento normal. E para as contribuições do Sistema S, a única exclusão, a única exceção também é para o SEBRAE. Então, a empresa vai continuar recolhendo normalmente SEBRAE, INCRA e FNDE. Então, para as demais contribuições do Sistema S, haverá essa redução de 50% pelos próximos 3 meses. Então, como que eu vou operacionalizar isso e qual é a discussão maior em relação à SMP? SMP, ela foi publicada no Diário Extra à noite, no dia 31 de março. Então, ela entrou em vigor a partir do dia 1º de abril. E lá está expressamente, então, que essa redução de alíquota de 50%, ela valerá, então, do dia 1º de abril ao dia 30 de junho. E o que isso significa? É competência ou data de pagamento? Então, para a gente, né, o nosso entendimento é o que a MP está trazendo aqui, é fato gerador. Então, a redução, você vai se valer a redução dos fatos geradores a partir de 1º de abril até 30 de junho. Então, o que a gente está falando aqui? Dia 20 agora, a gente vai ter o recolhimento, segunda-feira, né, da competência. Dia 20 de abril, a gente vai recolher a competência de março. Então, em nosso entendimento, a empresa não vai poder se valer dessa redução nesse pagamento agora no dia 20 de abril. Ela só vai poder se valer a partir do próximo mês, a competência, então, de abril, que vai efetuar o pagamento no dia 20 de maio. É claro que, assim, existem argumentos para justificar a aplicação retroativa desse benefício, principalmente considerando, por exemplo, no estado de São Paulo,
que a decretação, né, de calamidade pública ocorreu ainda no mês de março. Isso não é garantido. O governo expressamente já, tanto a Receita Federal quanto o portal do E-Social, eles expressamente reconhecem que esse benefício é só a partir da competência de abril. Então, se você já efetuar o pagamento nesse mês, você pode sim ter problemas. Mas talvez a gente tenha uma boa notícia que está todo mundo esperando, que é o julgamento do leading case sobre essa matéria. Então, aqui a gente está falando das contribuições de terceiros e tem no STF um julgamento sobre a inconstitucionalidade da base de cálculo dessas contribuições. Então, só para resgatar, né, o STF já reconheceu que essas contribuições do sistema S, elas são consideradas como contribuições de intervenção domínio econômico, são CID. Então, né, após a publicação da Emenda Constitucional 33, em 2001, no artigo 149 da Constituição, lá está expressamente previsto qual que é a base de cálculo da CID. E em nenhum momento lá está escrito a contribuição do salário de contribuição à folha de salários. Então, é essa questão, essa discussão que está tendo atualmente no STF. O leading case sobre o SEBRAE é o 603.624. E qual que é a importância desse julgamento? Primeiro, já há parecer favorável sobre a inconstitucionalidade pela PGR, pela Procuradoria-Geral da República. E esse julgamento ele está agendado para ocorrer já no dia 30 de abril. A gente sabe que há suspensão dos prazos processuais e que muitos casos estão sendo retirados de pauta, né? O julgamento retirado de pauta, mas até ontem à noite esse caso não tinha sido retirado de pauta, então ele está previsto para ser julgado pelo Pleno do STF agora no dia 30 de abril e pode ser uma economia considerável para a empresa, porque isso aqui a gente está falando de aproximadamente 5,8% sobre o total da sua folha de salários mensais. Então, até o que a gente tem recomendado para os nossos clientes, quem não tem essa discussão sobre a inconstitucionalidade da base de cálculo de terceiros, a gente recomenda que as empresas ingressem com a medida judicial antes do dia 30. Por quê? Porque já houve pedido da União Federal para modular os efeitos dessa decisão. Então, isso é um pedido que a União normalmente faz para limitar normalmente a restituição, que ela já fez isso no passado. Então, possivelmente, caso venha a ser julgado favorável, né, declarada a inconstitucionalidade dessa contribuição, pode ser que o STF module os efeitos e só autorize a restituição dos últimos 5 anos para quem ingressou com ação antes dessa decisão do dia 30. Então, por isso a gente tem recomendado aos nossos clientes que não percam essa oportunidade, porque senão você pode perder os 5 anos. E o último ponto que eu gostaria de dizer é que, para essa parte, o E-Social, né, o portal do E-Social já avisou que está parametrizado. Então, não é igual o FGTS, que você vai ter que editar manualmente, ou depois o Paulo vai falar da postergação das demais contribuições previdenciárias. Isso a DCTF Web já vai calcular com as alíquotas reduzidas. Então, pelo menos está mais fácil para operacionalizar essa parte. Então, agora eu acho que, Mari, você tem algum comentário sobre isso? Lu, obrigada, exatamente. Obrigada pelo comentário sobre a necessidade de entrar com a ação antes do dia 30. Isso é super importante, até porque se houver a modulação dos efeitos, as empresas têm que ser resguardadas, né? Eu vou passar a palavra agora para o Paulo. Ele vai tratar um pouco das portarias que são relativas a esses pontos também, tanto a 139 quanto a 150. E depois ele e a Trícia vão falar sobre algumas atualizações legislativas, de projetos de lei, de como algumas matérias estão indo na Câmara e no Senado, e uma pauta super recente que surgiu agora aqui, que eles vão falar um pouquinho sobre MP Verde e Amarelo.
daqui a pouco, do contrato verde e amarelo. Eu queria só colocar para vocês, a gente está vendo as perguntas no Q&A, a gente vai tentar responder ou durante o seminário ou depois, com breves respostas, mas se vocês tiverem questões importantes que precisam tratar com a gente está à disposição, pode nos mandar e-mail, pode nos ligar, por favor. Por favor, se vocês puderem mandar as perguntas no Q&A e não no chat, fica mais fácil para a gente juntar tudo, tá? É quem já mandou, tudo bem, mas as próximas perguntas, por favor, mandem no Q&A. Então, agora eu vou passar a palavra para o Paulo e ele vai tratar agora das portarias. Obrigada, Paulo. Bom, gente, bom dia. Eu sou o Paulo Carvalho, para quem não me conhece. Eu sou da equipe do Tributário do Escritório e do Grupo Compensation, que a gente trabalha com essa questão de tributação sobre remuneração. Primeiramente, queria agradecer aí a presença desses 200 colegas que a gente tem online hoje. Claro que preferíamos recebê-los em nosso escritório, que é sempre uma honra tê-los lá, né? Mas na situação que a gente tem hoje, é estar aqui podendo dividir um pouco de informação com vocês, já é muito proveitoso. E aí a gente está vendo pela participação de vocês no Q&A que o assunto tem muito pano para manga, então fiquem à vontade aí para mandar suas perguntas ou depois a gente pode conversar mais também. Bom, eu vou cobrir com vocês aqui principalmente dois grandes assuntos, que é a questão da suspensão das datas de pagamento dos tributos, especialmente dos encargos sobre remuneração, e algumas atualizações legislativas sobre o tema. Então, primeiramente, com relação à suspensão, esse assunto surgiu principalmente com a publicação dos decretos estaduais que reconheceram o estado de calamidade em razão do Covid. Esses decretos, eles limitaram as empresas de poder continuarem com as suas atividades regulares. E isso começou a impactar negativamente o faturamento e o caixa das empresas. Então, por mais que diminuir o seu faturamento, pode até diminuir os tributos que incidem sobre faturamento, agora, os tributos sobre folha de pagamento, eles têm uma natureza muito mais fixa, porque a sua obrigação de pagar a remuneração continua. Então, houve desde o início uma preocupação das empresas com como que eu vou conseguir manter o pagamento, principalmente dos encargos sobre a remuneração. E aí, desde o início, muitas empresas começaram a cogitar alternativas, principalmente na esfera judicial, porque o governo demorou muito para se mexer. Essas medidas que a Tris e a Luciana explicaram sobre as medidas provisórias 927, 936, elas demoraram muito para serem publicadas se a gente comparar com a data dos decretos que reconheceram o estado de calamidade. Então, isso motivou muitas empresas irem ao Poder Judiciário pedindo uma tutela para que fosse reconhecido o direito a suspender e postergar as datas de pagamento dos tributos, principalmente dos encargos sobre remuneração. E um grande fundamento desse pedido é a existência da portaria do Ministério da Fazenda número 12 de 2012, que dizia que essa portaria ainda é válida, que em casos de calamidade pública reconhecidas por decreto estadual, a Receita Federal poderia autorizar essa postergação da data de pagamento dos tributos. Só que como não saía nenhum ato da Receita Federal aplicando o caso do Covid, então muitas empresas começaram a ir para a Justiça. Algumas decisões judiciais foram favoráveis, mas a maioria estava sendo desfavorável no sentido de que esse tipo de postergação para a data de pagamento do tributo, ele é um ato que demanda o movimento do Poder Executivo ou do Poder Legislativo, e que o Poder Judiciário não poderia interferir nessa seara. Algumas outras poucas decisões foram favoráveis e deferiram a postergação da data do pagamento de tributos, principalmente com base na existência da portaria número 12, mas o que a gente tem visto recentemente é que tanto no Tribunal Regional Federal da Terceira Região, quanto no TJ aqui de São Paulo, as decisões favoráveis estão sendo suspensas e revogadas por conta desse argumento de que suspensão de data de pagamento de tributo é competência do Poder Executivo ou do Poder Legislativo e não do Poder Judiciário.
Inclusive porque tem muitas empresas tentando a suspensão de todos os tipos de tributo, não só sobre remuneração, como ICMS, ISS. Então, o que a gente está vendo é uma tendência do Poder Judiciário não reconhecer esse direito à suspensão. Porém, felizmente, a gente teve a publicação, da Portaria 139 do Ministério da Economia, que trouxe a possibilidade de suspensão e prorrogação. Do pagamento das contribuições sobre folha de pagamento e também de PIS/COFINS. Mas pensando no nosso ambiente aqui e no nosso escopo de discussão hoje, que é o que mais interessa, são as contribuições sobre a remuneração. Então, a portaria 139 do Ministério da Economia veio no dia 3 de abril e reconheceu a possibilidade das empresas postergarem o pagamento das contribuições sobre as remunerações pagas em março, em abril, e jogou para o futuro, ou seja, as contribuições devidas sobre as remunerações pagas em março, que seriam devidas em 20 de abril, elas só serão devidas em 20 de agosto. E as contribuições que seriam devidas em 20 de maio sobre as remunerações pagas em abril foram postergadas para 20 de outubro. Aqui já é muito importante fazer, né, um destaque que essa postergação para agosto e outubro significa que as empresas terão que fazer um pagamento em dobro nessas competências. Então, em agosto, a empresa vai ter que fazer o pagamento da contribuição devida sobre a remuneração paga em julho e essa contribuição postergada da remuneração de março. Então, esse é um ponto de atenção. Mas, da redação original dessa portaria 139, a gente viu muitas dúvidas sobre qual seria, de fato, o alcance dessa substituição, dessa postergação. Seria apenas para contribuição de 20% parte empresa, prevista no artigo 22, da Lei 8.212, ou também atingiria demais tipos de contribuições previdenciárias. E por conta dessas dúvidas, no dia 7 de abril, o Ministério da Economia publicou a portaria 150, que aditou a redação do artigo 1º da 139, para deixar mais claro que as contribuições que estão sendo postergadas são aquelas previstas no artigo 22 da Lei 8.212, então, que é a contribuição previdenciária, parte empresa de 20%, é a contribuição do RAT, a contribuição de 20% sobre a remuneração dos autônomos, e também a contribuição do produtor rural e a contribuição substitutiva da agroindústria e a famosa CPRB, que é a contribuição previdenciária sobre receita bruta. Por exemplo, muitas empresas de TI hoje continuam sujeitas. Então, essa Portaria 150 resolveu essa dúvida ao deixar claro que todas essas contribuições estariam cobertas aí por essa postergação. E até muitas dúvidas que a gente recebeu de muita gente falando, existe a segunda parte do artigo fazia uma referência ao inciso 1, que hoje está claro que é o inciso 1 do artigo 15, que é a referência ao conceito de empresa, mas muita gente estava com dúvida se isso não se referia ao inciso 1 do artigo 22 e estava limitando a postergação apenas à contribuição de 20% parte empresa e não cobriu o RAT. Então, a nova redação trazida pela portaria 150 matou essa dúvida, porque afastou essas redações, então ficou claro que aquela referência ao inciso 1 se refere ao conceito de empresa do artigo 15. Então, até a Paula, nossa ex-colega que está aqui, mandou essa pergunta. Acho que isso ficou bem claro agora que a suspensão atinge tanto o 20% da contribuição parte empresa quanto a contribuição ao RAT. Mas o que não atinge, o que isso é claro e ninguém pode ter dúvida, é a contribuição aos terceiros, ou seja, os 5,8, que, como a Luciana acabou de explicar, a parte de SESI, SENAI, SESC, SEBRAE, SESC, SENAC foi reduzida em 50%, essas contribuições não estão atingidas pela portaria 139, ou seja, não há
postergação de data de pagamento para elas. Elas continuam devidas nas datas originais, por exemplo, agora dia 20 de abril. Então, isso é algo que vocês precisam ter muito claro. Outras contribuições que não foram atingidas pela postergação da Portaria 139 são as contribuições sujeitas à retenção, ou seja, retenção da parte segurado. Vocês têm que sim fazer o pagamento agora no dia 20 de abril e no dia 20 de maio. Isso não está sujeito a nenhum tipo de postergação. Outra retenção. A retenção de 11% de cessão de mão de obra também não está sujeita a essa postergação. E o que faz todo sentido, porque a postergação é um benefício criado para aliviar o caixa das empresas dos tributos que elas devem. A retenção não é um tributo que a empresa deve. A retenção é só uma forma que a legislação criou para que a empresa já antecipe o recolhimento de um tributo devido por outro, seja por outra empresa ou pelo segurado. Então, por isso é que não houve essa intenção de postergar a data de recolhimento das contribuições sujeitas à retenção. Então, outro conceito para vocês terem muito claro, que está bem no dia a dia de vocês. Retenção da parte segurado não foi postergada. Vocês têm que continuar o pagamento regular agora, dia 20 de abril, 20 de maio, e contribuições de terceiros também não foi postergado. Vocês têm que continuar o recolhimento regular 20 de abril, 20 de maio. Isso, inclusive, está muito claro nas instruções da DCTF Web que a Receita Federal publicou no dia 10 de abril. Então, esse é um arquivo muito interessante, a gente até pode compartilhar com vocês depois, ou facilmente vocês podem encontrar na internet. Essas instruções da Receita Federal deixaram bem claro esses pontos que eu coloquei acima e esclareceu também alguns aspectos mais práticos para quem está mais envolvido no dia a dia aí da operacionalização da folha de pagamento e elaboração das declarações, tanto eSocial quanto DCTF Web. Então, essas instruções são bem úteis, porque o que elas deixam claro lá? Quais são os códigos de receita postergados? Então, a hora que vocês olham nessa instrução, quais são os códigos de receita postergados, fica muito claro que é a contribuição patronal de 20%, o RAT, a contribuição substitutiva à agroindústria, produtor rural e a CPRB. E ali vocês veem que não tem contribuições de terceiros e nem as retenções. Então, fica muito claro essa interpretação. Além disso, nessa instrução, eles deixam claro que a forma de pagamento dessas contribuições postergadas, elas vão ser feitas mediante o preenchimento de guia DARF manual. Ou seja, agora as declarações têm que ser feitas no eSocial normalmente. Vocês vão colocar lá a contribuição regular e vai gerar como se fosse devido um pagamento regular. Na hora de pagar a guia DARF é que vocês vão fazer a redução do valor desses tributos postergados e vão fazer, então, o pagamento da parte que cobre os segurados e terceiros sem a parte empresa. Lá em agosto, em outubro, vocês vão gerar o eSocial normal, que vai puxar para a DCTF Web e vai gerar uma guia DARF mensal do recolhimento regular. Mas, como eu tinha dito anteriormente, vocês têm que também, em agosto e outubro, pagar os valores postergados. E aqui que eles explicam que como que paga esses valores postergados? É por meio de uma guia DARF manualmente preenchida pela empresa, exatamente no valor postergado. Então, recomendo que vocês consultem aí essas instruções da DCTF Web para que não tenham nenhuma dúvida na hora do preenchimento dessas declarações, porque qualquer erro de obrigação acessória sempre pode ocasionar algum tipo de multa. Nesse ponto, é importante destacar que não houve nenhum tipo de postergação de entrega de declaração ou de obrigação acessória para empresas que estão lucro presumido e lucro real. Então, que eu acho que a maioria de vocês que estão aqui, por mais que tenha a postergação do pagamento desses tributos, vocês devem continuar fazendo as declarações normalmente nas datas anteriormente previstas, por exemplo, eSocial, dia 7 de cada mês. O que existiu de regulamentação foi postergação para
declarações e obrigações acessórias para empresas sujeitas ao Simples Nacional apenas. Então, quem está no Simples Nacional, houve tanto a postergação de pagamento para o último trimestre de 2020, quanto a possibilidade facultativa da postergação das obrigações acessórias também. Mas para as demais empresas, não. Obrigação acessória continua integralmente devida nas datas originais. Então, cuidado para que não haja essa confusão aí na realidade de vocês. Além disso, outra postergação bem relevante para a realidade empresarial foi a da Portaria 555 da Receita Federal, que postergou a validade das certidões negativas de débito de tributos federais por 90 dias, desde que válidas em 23 de março. Então, o que quer dizer? Se no dia 23 de março a CND de vocês estava válida, a data de vencimento delas está automaticamente prorrogada por mais 90 dias. E isso é muito importante, porque principalmente para as grandes empresas, a renovação do CND não é um procedimento fácil. Muitas vezes demanda apresentação de documentos na Receita Federal, comprovação de suspensão de exigibilidade de débitos, e isso não é um procedimento simples, que nessa atual situação em que a empresa está em home office, em que a Receita Federal está em sua maioria em home office, dificulta muito a adoção dos procedimentos para conseguir a regularidade fiscal. Além disso, esse é um alento para as empresas que a Receita Federal e o governo disse, olha, talvez então durante um ou dois meses vocês até podem ter algum problema de recolhimento que cause divergência. Então eles estão dando um alívio para todo mundo, porque a gente sabe que a CND é um poder coercitivo do governo que obriga a empresa, né, ao pagamento ou garantias para regularidade fiscal. Então eles deram um alívio aí, prorrogando por mais 90 dias a validade das certidões de quem já tinha certidão válida. Então essa é mais uma postergação que foi muito relevante e pode ser muito útil para a realidade empresarial. Então esse é o primeiro assunto que eu tinha para tratar com vocês sobre as postergações. E o que eu quero concluir esse primeiro tema, deixando muito claro para vocês, é o que está válido hoje é a portaria 139 do Ministério da Economia, que postergou a data de pagamento das contribuições e também do PIS/COFINS relativo às competências de março e abril, jogando para agosto e outubro. A partir de agora, eu vou falar sobre algumas atualizações legislativas e vou citar dois projetos de leis que também falam sobre possibilidade de suspensão e postergação de pagamento desses tributos, especialmente sobre folha de salários. Mas o que eu já quero deixar claro agora, de início, é que esses projetos de lei ainda não foram votados, não são leis. Então, a única coisa que é válida hoje é a portaria 139. É isso que vocês têm que ter muito, muito claro em mente para fins operacionais. Então, já entrando nas questões de atualização legislativa, o que eu tenho de interessante para passar para vocês, e até depois vou discutir um pouco aqui com a Trícia. Primeiro, eu vou falar desses projetos de lei que tratam da suspensão de tributos e depois vou falar um pouco sobre a medida provisória 905, que era do contrato verde-amarelo. Com relação aos projetos de lei, existe um projeto que é o 985 na Câmara dos Deputados, que ele foi iniciado bem quando as questões do Covid surgiram e quando os decretos estaduais de calamidade pública foram publicados. Como o governo federal demorou muito para adotar medidas proativas, como a publicação da portaria 139, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal já estavam se mexendo para, por meio de lei, trazer algum tipo de benefício e alívio para as empresas com relação a esses encargos. Então, o projeto de lei 985 da Câmara foi votado na Câmara dos Deputados e aprovado. Ele permite a prorrogação do pagamento das contribuições previdenciárias patronais sobre folha de salário e só sobre o 20% e o RAT. Ele não atinge as contribuições de terceiros e ele permitirá, se for aprovado, essa prorrogação por 60 dias
e que talvez o governo pode dar ainda mais 30, transformando em 90 dias o prazo final. E o mais importante desse projeto é que, ao contrário da portaria 139, que é a que está válida, que jogou o pagamento para agosto e setembro, agosto e outubro, que vão ser acumulados com os tributos devidos naquele mês, esse projeto está dizendo que, após esse prazo de 60 ou 90 dias de suspensão, a empresa poderia parcelar em 12 vezes esses tributos devidos, o que é muito mais razoável, porque não basta só suspender a data de pagamento e acumular com o tributo devido em agosto e outubro, porque isso pode ser um encargo muito grande para as empresas naqueles meses. Então, esse parcelamento seria uma oportunidade muito relevante para aliviar os caixas e ter um pagamento mais justo. E o requisito para que a empresa possa participar desse parcelamento é que ela mantenha o número de empregados que havia em fevereiro. Então, dá para ver aqui que eles faziam uma vinculação com a manutenção dos empregos para que esse parcelamento seja aplicável. Mas lembrando, novamente, isso é só um projeto de lei aprovado na Câmara, que ainda não foi votado pelo Senado Federal, nem sancionado pelo Presidente da República. Então, nas próximas semanas, pode ser que o Senado vote, mas ainda não há garantia de nada. Então, sobre esse assunto, o que eu digo para vocês? Mantenham o acompanhamento das notícias aí, porque caso saia uma lei, ele pode trazer aí mais benefícios para vocês. Mas se vocês já aplicarem a sistemática da portaria 139 de suspender o recolhimento agora, do ponto de vista prático, essa lei sendo aprovada não vai mudar imediatamente o que vocês já fizeram, nem gerar obrigação de retificação ou algo do gênero. Então podem ficar tranquilos por esse lado, que esse projeto também não ia atravancar o que vocês já fizeram pela portaria 139. Outro projeto existente é o 949, que está no Senado Federal. Ou seja, nem o Senado votou ainda, e se aprovado no Senado, ele teria que ir para a Câmara. Esse projeto ele é um pouco mais amplo, porque além de permitir a postergação do pagamento das contribuições previdenciárias, ele também menciona as contribuições de terceiros e o FGTS. Com relação ao FGTS, ele fica meio redundante, porque esse assunto já foi abordado agora pela medida provisória 927. Então, uma novidade que ele traria seria para as contribuições de terceiros que não estão mencionadas nem na portaria 139, nem nesse projeto de lei aprovado na Câmara. Mas esse projeto ainda não foi nem votado no Senado, então não se sabe, ele é o mais atrasado de todos, só que ele traria, né, se aprovado, esse benefício para as contribuições de terceiros. Só que esse projeto ele está na linha colocado pela portaria 139, que é só prorrogar a data de pagamento. Ele não ofereceria possibilidade de parcelamento como no projeto de lei aprovado na Câmara. Então, resumindo esses dois projetos, minha mensagem para vocês é: operacionalizem o que está na portaria 139, mas mantenham o acompanhamento desses projetos de lei, porque caso algo venha a ser aprovado, vocês podem ter algum tipo de benefício complementar, seja de parcelamento ou de aumento aí da forma como operacionalizar essas vantagens e essas postergações. Então, além dessas questões da postergação das datas de pagamento dos tributos, existem as questões das datas de validade das medidas provisórias. Foram ajuizadas duas ADPFs no STF por partidos políticos, que é a 661 e a 663, e o que essas ADPFs pedem? Para que o STF prorrogue o prazo de validade das medidas provisórias que não versem sobre Covid. Porque tem várias medidas provisórias que estão para caducar, que tratam de outros assuntos, e como o Congresso Nacional está focado em questões de Covid, então foi feito esse pedido. Houve uma liminar do STF que autorizou os andamentos das medidas provisórias de forma mais célere, então com menos comissões e até votações eletrônicas pelo Congresso Nacional, mas o STF, nessa medida liminar, ainda não aceitou a prorrogação da validade das MPs, porque isso ficou para o plenário do STF definir. Esse assunto estava pautado para ser julgado ontem no STF, mas não teve tempo, até porque houve um problema técnico na sessão.
ele seria postergado para a sessão de hoje à tarde, mas também não sabemos se vai dar tempo, porque, como a Trícia mencionou, o STF ainda está devendo concluir o julgamento sobre a questão da medida provisória 936. E pode ser que fique para segunda-feira, ou então que adie até para depois o julgamento dessas ADPFs. E aí, qual que é o próximo ponto decorrente desse? A medida provisória 905, que é a famosa medida provisória do contrato verde-amarelo, ela tem validade só até segunda-feira, dia 20 de abril. E se ela não for votada até lá, ela vai caducar, ou seja, ela não vai ser convertida em lei e não vai valer mais. Por isso, esse assunto é muito importante. A Câmara dos Deputados votou e aprovou, com algumas alterações, essa medida provisória. Mas o Senado Federal estava esperando, né, votar entre hoje e segunda-feira para evitar essa caducidade. Mas o que a gente viu é que, até em razão da briga de ontem entre o presidente da República e o presidente da Câmara dos Deputados, então esse clima entre Poder Executivo e Legislativo está péssimo, e a notícia que já foi publicada agora de manhã é que o Senado Federal não vai votar essa medida provisória 905 mais, eles só vão votar medidas relacionadas à Covid, e que, se o STF não der uma decisão até segunda-feira, prorrogando a validade dessas MPs que não falam de Covid, logo dessa MP 905, ela vai caducar e ela vai parar de produzir efeitos, vai deixar de existir, não vai ser convertida em lei. O que é uma pena, porque essa MP 905, ela traz muitas novidades bem relevantes e favoráveis ao ambiente empresarial. Então, temos que acompanhar aí se entre hoje e segunda-feira o STF prorroga a validade dessas MPs, se não a MP 905 vai perder a sua validade. Do ponto de vista fiscal, a MP 905 ela era bem relevante porque ela trazia esclarecimento sobre a regra de PLR. Então, tirando algumas dúvidas sobre data de assinatura, sobre participação do sindicato, que era o que gerava autuação para muitas empresas, ela trazia alguns esclarecimentos sobre o conceito de prêmio, deixando mais claro quando ele pode ser usado e até esclarecendo o que veio na solução de consulta da Receita Federal. E o contrato verde-amarelo, claro que ele era um pagamento que não tinha encargos fiscais previdenciários sobre a remuneração, então era muito vantajoso. Então, aproveitando esse gancho, até chamo a Trícia para trazer alguns comentários sobre essa perspectiva da MP 905 e sobre essa talvez pena dela, perda da validade dela. Pois é uma, assim, uma tristeza, né? Porque ela demorou tanto e a gente tinha tanta esperança que esses pontos, principalmente relacionados à PLR, a gente pudesse ter mais tranquilidade, né? O que aconteceu nesse meio tempo é que na votação na Câmara, algumas alterações foram feitas, as mais importantes dizem respeito a alteração do FGTS, que era 2% do contrato, e verde e amarelo passou para 8%. Foi mantida a possibilidade do empregador negociar uma antecipação da multa do FGTS, e aí, nesse caso, seria de 20%. O valor seria dividido mensalmente, passado junto com o salário, e de forma definitiva, se no futuro houvesse o desligamento. Desde que o salário pago aos empregados, seja de até um salário mínimo, e meio, os empresários ficariam isentos da contribuição previdenciária de 20% e as alíquotas do Sistema S, que vão de 0,2% a 2%. Foi retirada a isenção do salário educação, o que implicaria numa redução de 70% dos encargos para os empresários. No texto original, a redução chegava a 94%, e aí também, com relação a, igual a, semelhante à multa do FGTS, o empregador poderia adiantar
para o trabalhador proporcionalmente o 13º salário e as férias, que seriam também pagos mensalmente. É, com relação à jornada, foi retirado o dispositivo que autorizava o trabalho aos domingos e feriados para todas as categorias. Agora as categorias estão limitadas, só podem trabalhar sábados, domingos e feriados, atividades de automação bancária, teleatendimento, telemarketing, serviço de atendimento ao consumidor, área de tecnologia e segurança patrimonial, atividades bancárias excepcionais, ou para participação em feiras, exposições, e terminais de ônibus também, pessoas que trabalham em terminais de ônibus e shoppings. Mantiveram a exclusividade da Caixa Econômica e do Banco do Brasil para o pagamento do abono do PIS-PASEP. A proposta estendia essa possibilidade para os bancos privados, isso foi retirado. E o acidente de trajeto também voltou. Então, vai considerar acidente de trabalho durante a ida e volta, se o sinistro envolver dolo ou culpa, ou se acontecer em veículo fornecido pelo empregador. Então, acho que... não tinha uma alteração do seguro-desemprego. O trabalhador que atenda os requisitos poderá pagar a alíquota de 7,5%. Para que as parcelas contem para a aposentadoria. Cada empresa poderá adotar o regime verde e amarelo com até 20% dos empregados. Aquelas empresas com 10 trabalhadores, até 10, né, só poderão ter 2 empregados na modalidade do contrato verde e amarelo. E quem já estava registrado como empregado normal, regular, não pode ter o seu contrato convertido para as novas regras. E estenderam também o benefício para pessoas com mais de 55 anos. E ficou claro que as empresas precisam abrir novos postos de trabalho, né? E lembrando que logo na sequência a gente teve aquela portaria que também falava da equiparação salarial, que precisavam ser observadas as regras da equiparação salarial. Então, essas foram as mudanças propostas, que agora a gente já não sabe mais o que vai acontecer, né? De novo, nas mãos do STF. Eu acho que é isso que a gente tinha para falar. Só registrando uma coisa, aos pouquinhos a gente está respondendo as perguntas no Q&A. Então a gente só pede um pouquinho de paciência para vocês, as perguntas vão ser todas endereçadas hoje ainda e enviadas para vocês. Obrigada, Trícia. É super esclarecedor isso que você e o Paulo colocaram. Realmente é uma pena que a MP 905 possa caducar, a gente fica realmente bem chateado. Sob o ponto de vista previdenciário, a gente tinha dois pontos relevantíssimos aí, como o Paulo comentou, né? Que é a questão tanto dos prêmios como a do PLR. Do PLR, a MP trazia toda a resolução de problemas que vieram nos julgamentos do CARF, então, para as empresas seria muito, muito válido. E com relação ao prêmio também, ela trouxe todo um esclarecimento relativo a reforma trabalhista ali na Z da Lei 8212. Então, realmente é uma pena que essa MP esteja tão perto de caducar. A nossa esperança agora, né, como o Paulo colocou, é o julgamento das ADPFs pelo Supremo. Se isso acontecer, as medidas provisórias, todas elas que estão pendentes, elas vão poder ser postergadas. E essa é a nossa esperança com relação à MP 905. Então, vamos aguardar até a semana que vem e aí a gente vai ter mais informações. Quanto ao nosso seminário, como a Trícia colocou, nós vamos mandar o link para vocês. A gente vai tentar responder todas as perguntas hoje e as que a gente não conseguir
A gente pede que vocês, por favor, nos mandem por e-mail e a gente conversa. Vamos também mandar para vocês o link. E a minha sugestão aqui é que a gente tem vários alertas legais relativos às questões que a gente colocou aqui. E eu acho que a gente poderia enviar também para quem participou aqui do nosso webinar. Agradeço a todos. Queria saber se Paulo e Trícia têm mais algum comentário com relação às questões, se querem colocar mais algum ponto. Não querem colocar nenhum ponto. Trícia, tem mais alguma coisa para falar? Eu acho que não. Já... Moço. Já está aprendendo. Já está todo mundo com fome. Então, eu agradeço imensamente quem ficou até agora com a gente. Eu acho que, de novo, como o Paulo colocou, a gente prefere mil vezes receber vocês no escritório, na nossa casa, bater papo, sair para almoçar, mas dessa vez não vai ser possível. A gente espera que nas próximas a gente já esteja fisicamente juntos, mas até quando não der para que isso aconteça, a gente vai continuar tentando levar para vocês as informações, os caminhos, as reflexões, para que a gente possa continuar trabalhando da melhor forma possível no momento que a gente está. Tá bom? Então, agradeço a todos, agradeço em nome do escritório, em nome dos meus colegas, espero que todos estejam bem com saúde e um bom dia para todos. Beijos a todos.